Hello, Rasmana Moura. Gente, hoje eu estou aqui, né, menina? Já estou aqui, acordei agora há pouco. Eu estou fazendo um vídeo bem amador, zona, porque agora eu tenho um celular decente para poder fazer as gravações perfeitas, né, gente? Com 250 GB também, Ah, que eu ridículo. posso gravar horas e Ridiculamente. horas de vídeo, né, gente? E aí, hoje, segura aqui, me filma. Isso, desse Nossa. jeito aí. Que aí eu vou. Tá gravando para baixo um pouco. Ai, é porque eu sou Eu amador. vou. Eu de chugadeira. A gente vai iniciar a maquiagem, né, gente? Deus tá vendo. De um negócio aí de terror, né? De Halloween. Porque hoje vai ter Halloween lá Onde eu onde trabalho. quem fizer o trem mais bem feito vai ganhar um perfume. O que mais, chugadeira? Um kit 22 VIP, man. Um kit. O negócio. Então, o kit é o perfume, o outro é o quê? É isso mesmo. Um é o perfume, o outro é o quê? Ah, é um desodorante corporal da 22. É o kit. Pronto, é o kitchen. Aí a gente vai iniciar, vai estar aparecendo para vocês agora a foto do que a gente quer Da fazer, né, gente? inspiração. Na hora que eu vi, eu falei assim, é lógico que vai sair um Chernobyl, porque eu não sei fazer nada. Só que o sugar dele é muito criativo. E ele é muito assim, né, corajoso, bora tentar. E a gente acabou vendo na internet. Como que faz isso? E parece ser muito simples, apesar de parecer uma coisa assim, nossa, isso aqui é impossível de Tipo fazer. assim, parece que saiu de Hollywood. Mas Mas saiu de Hollywood. parece, tá, gente, que é simples de fazer. Bora ver se o resultado não vai ser um Chernobyl. Isso Nós aqui somos garotas hollywoodianas. não é um tutorial, não é nada, tá, gente? É só mesmo uma brincadeira, né? E aí, gente, só pra vocês saberem assim mesmo, né? Porque não é um tutorial, mas só pra vocês saberem a curiosidade, cola tenaz normal, o sangue, aquele Falso. sangue falso, artificial. Uma fita crepe, aquela fitazinha de papel, uma base Da sua cor, da daquela minha bem cor, podre, de da minha cor, 3 reais, marrom bombom, príncipe do ébano. maquiagem, né, pincelzinho. Aí tem algodão, aqui tem papel higiênico também. A gente vai tentar com isso daqui reproduzir o que a gente viu na internet, essa foto que vocês estão vendo aí. Bora ver se vai dar certo, né, Gente, se gente? vocês quiserem comprar um tio Mena, é só entrar em contato com o Lá, porque eu não vou jogar R$ 500 no ar. É porque ele já está crente que vai ganhar, né, gente? Porque você sabe que esse pessoal assim acaba fazendo tudo Chernobyl. Só que, bora ver se a gente também não vai fazer Chernobyl. Porque os outros povos, Tá tudo não, Chernobyl os já. outros pessoal que tá participando, com certeza tudo vão fazer Chernobyl, tá, Todo o pessoal da gente? manhã tá tudo Chernobyl. Saiu lá de Pripiat. Saiu de privado, morto. Aí é isso, gente. Aí o telefone dele tá ali. Aí o dele vai ficar fazendo time-lapse e o meu eu vou usar para fazer essas gravações assim. Eis que surge uma peça de O Chernobyl, né, Smiler de Chernobyl. gente? Gente, olha isso aqui. Vem mais pra cá, pra luz, assim. A gente. Levanta a cabeça assim, Mose. A gente conseguiu achar uma base mais ou menos da cor dele, né, gente? Só que aí. Você já deve ter percebido no time-lapse, vai virando as costas tudo. Vocês devem ter percebido no time-lapse que. Deu errado, né? A gente ia fazer com papel higiênico, porque ele bota na cabeça uns trem, uma tema. E aí, né, menina? Aí acabou que a gente teve que arrancar tudo Ah, e ficou legal. ficou só o mano do trem, só a fita crepe mesmo. E isso aí a gente passou a base por cima, foi colando, deu aquela lambrequeira, aquela coisada toda errada. Olha só, gente. E aí o que ajudou, o que deu o toque final de perto, vocês verem o nível de radiação, né? Vem Bem, pro o Pripyat. nível de radiação vocês verem, vocês conseguem chegar de perto. Vira a agora cabeça de pra vocês verem longe. muito. Agora de longe fica uma coisa. Parece lá na porta, moço. Parece no escuro, Parece lá fica na no porta. escurinho. Bota sua cabeça perto da porta. Olha lá, tá vendo, gente? Não sei se você consegue dar zoom. Cadê? Eu não consigo. Gente, mas fica uma coisa estranha, tá? Fica um trem assim. Enfim, né, gente? Deu pra fazer uma graça, né? Eu acho que pro nosso nível de amador e dentro do que a gente tinha aqui de possibilidades, sujou até eu aqui, ficou uma coisa que dá pra fazer uma graça, tá bom, gente? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. No mais, compartilha, se inscreva.
Corta, faça tudo e... Ai! Misericórdia, o gato pulou. Gente, é o gato. Gente, o gato pulou aqui em cima de mim. Arrasou, gente, que isso?